Mister Brasil 2018 aqui no Rio de Janeiro, Arena 3 do Parque Olímpico, dias 20, 21 e 22 de julho. Brasil Fisiculturismo é o nosso site. R$60 mil em dinheiro na premiação, fora suplementos diversos, roupas fitas, troféu e medalha para todo mundo. Mister Brasil 2018, tem sucesso total, eu espero vocês lá. Daniel, vamos fazer dois vídeos, por favor. Inclusive os atletas aí na diagonal, vocês estão sendo avaliados também. Vamos aos quarto de volta para a direita. Quarto de volta para a direita. Quarto de volta para a direita. Obrigado. Voltem para a linha diagonal, por favor. Quarto de volta para a direita. Quarto de volta para a direita. Quarto de volta para a direita. Obrigado, retorne à diagonal, por favor. Segundos de poses livres, evitem contração muscular.
Caio. Aguarde atrás do palco o resultado. Vamos aguardar o resultado. 26, número 20 e número 34. Aqui no fundo do palco, por favor, atleta número 26, número 20 e número 34. Aí, passou isso aí aqui, velho. Ah, meu. Isso aí foi o Guimarães, o fotógrafo. Você vai dar like, né? Agora. Like. Vai, like o Magalhães. Vamos lá, resultado. Overall Bodyshape Mister Brasil 2018, maior premiação em dinheiro no Campeonato de Fisiculturismo Amador. Recebendo aqui das mãos da Amanda Capela e da Vitória, representando aqui a família Ribeiro. Em terceiro lugar, levando R$1.000, é o atleta número 34, Pedro Livre de Freitas. Em segundo lugar, recebendo o cheque de R$2.000, é o atleta número 26, João Henrique Serafim. E o campeão da categoria overall do Bodyshape Mister Brasil 2018, levando para casa R$3.500, o atleta Luiz Felipe Rangel. Ai, tinha que deixar a luz assim. Mas que merece, não, não! E assim tá boa. Deixa a luz assim. Não. Oh.